Pessoal, estamos aqui com mais um vídeo do jogo do gato Stray. Esse é o segundo vídeo que a gente está fazendo. Nosso objetivo era a gente colocar a parada lá no telhado para ajudar esse jovem ali. Mas antes de mais nada, eu vou brincar com a bolinha, mano. Porque é isso que os gatos fazem. E eu vou arranhar o tapete aqui também. Pera aí, porque um gato de qualidade começa assim, muito bem, maravilha. Pronto, depois que a gente fez nossos afazeres de gato, a gente vai lá tentar ajudar o Momo. E se você não viu o vídeo anterior, assista, porque tá bem interessante. A gente colocou uma roupinha, conseguimos um drone barra droid e somos um gato de verdade. Então a gente não conversa, a gente, sei lá, o que tá rolando. Vamos pegar aqui, mano, e já vamos continuar pra cá. Enquanto eu desço esse baldinho, você podia deixar um like aí se você gosta do canal, né? Compartilha com seus amigos, se inscreve no canal, deixa um comentário, manda um oi. Fala pro seu gato aí assistir, um salve pro seu gato, inclusive, ó. Eu vi os comentários do primeiro vídeo, a galera falando que tá assistindo com seus gatos, e toda vez que a gente mia aqui, o gato fica muito louco. Então vamos que vamos. Na internet o pessoal tá cheio de fotinha mostrando o Stray e os gatos interagindo com o gato na tela. Coisa hilária, mano. Vamos lá, vamos de telhados. E eu não sei o que a gente tá... Mano, eu não entendi nada ainda do jogo, tá? Basicamente, a gente tá indo fazer alguma missão pra ajudar um robô. Parece que a gente tá numa cidade montada, né? Porque em cima aqui, se você olha, ó, não tem céu, mano. Tem como se fosse um grande domo gigantesco de luzes. E os rumores falavam que tinha uma cidade do lado de fora. Então, basicamente, eu não sei se o negócio é futurista. Ó, Mi para atrair os inimigos. Mas que galera, eu quero, meu Deus do céu, eu quero atrair os inimigos, mas calma, mano. Pera aí, os inimigos vão me matar. Ô, meu Deus, já tô atacando aqui, velho. Que negócio de atração é essa que eu atraí os inimigos? Mas eu atraí pra me matar, mano. Eu não sei o que fazer com isso. Pera aí, calma, calma. Meu Deus do céu, calma. Sai. Gente do céu, tem todos os inimigos decidiram vir atrás da gente. Corre, mano. Eles perseguem a gente? Não. Boa. Vivendo e aprendendo. A gente jogou só uma hora do jogo, tô aprendendo o resto do jogo ainda. Pelo menos eles ficaram lá embaixo. Então, basicamente, a gente vai ter que usar a estratégia de miar e sair correndo igual doido, se a gente quiser obter sucesso. Agora, pra onde é que a gente vai, mano? Vamos subir por aqui? O design desse jogo é bem bacana, mano. O jogo é bem bonito mesmo. Olha lá. Olha que maneiro. Meu Deus do céu, os bichos viram. Nossa senhora, os caranguejos tá tentando matar nós, mano. Sai. Gato puta. Eu não sei o que a gente fez aí de troféu, mas a gente conquistou uma coisa muito épica, cara. Tamo de parabéns, uma salva de palma aí para todos os envolvidos. Ai, meu Deus, calma. A gente tem que subir no telhado, mas eu não sei onde a gente tá indo. Deve ser ali, né? Onde tá aquela luz amarela, porque a luz amarela guiou a gente até o momento, até agora. Eu tô vendo que tem uma galera assistindo em família aí, um salve pra vocês. Muito obrigado por assistir o canal. Fico muito feliz e satisfeito quando vocês vêm, acompanham. A gente nem tá fazendo tanta série mais assim, porque o YouTube tá horrível pra séries. Mas por que não tentar mais uma vez, né? Conto com vocês aí pra poder assistir o vídeo até o final, pra poder deixar um monte de comentários, interagir, porque isso realmente faz muita diferença, tá, cara? Mas vamos lembrar aqui agora... Deve ser uma outra memória, cara. Dessa vez eu nem sabia que era, né? A cidade está cheia de neon, não foi sempre assim. Havia limites de energia rigorosos, especialmente na favela. Eita, mano. Mas as pessoas não conseguiram lidar com a escuridão constante. Ah, meu Deus. E aí? Um dia, alguém acendeu abajures de arco-íris. Letreiros de neon por toda a casa. Essa pessoa foi levada e nunca mais vista. Eita, mano. Mas as pessoas viram esperança e não muito tempo depois, todos começaram a colocar várias luzes em suas casas. Não havia nada que os opressores pudessem fazer. Caraca, mano. Foi uma maneira de as pessoas verem cores de novo como no exterior. Acho que ajudou. Bom, então a gente descobriu aí uma nova memória recuperada e descobrimos também que existem opressores aqui na parada e que basicamente levaram a primeira pessoa que botou luz aí, mano. Que bizarro. Eu não sei o que tá rolando. Eu não sei o que aconteceu com os humanos. Eu imagino que a gente vai descobrir a história do jogo à medida que a gente vai pegando essas paradas. Agora, pra onde a gente vai, mano? Será que sobe ali? Talvez aqui? Não. Estamos perdidos. Se eu fosse um gato, onde eu iria, mano? Uma seta ali falando, tipo, sei lá, vai pra lá, mano. Dá pra subir no carrinho? Não dá pra subir no carrinho também, não. Eu vim aqui só pra interagir com essa relíquia? Essa memória? Loucura aqui, ó. Aqui, ó. Isso, boa. Ó. Calma. Ah, não mexeu muito. Talvez a gente tenha que ir pra lá. Será que eu pulo daqui lá, mano?
pra confiar nisso? A gente é gato, né, mano? A gente tem 7 vidas por gameplay. Então, se a gente morrer, nada acontece, porque a gente desafia a morte. Ah, inclusive, ó, vamos ver o olho do gato. Ah, não tem luz aqui agora da câmera, então ele tá reagindo normal. Eu falei em câmera, eu falei, caraca, vamos ver. Aí, enfia aí dentro. Pode dar errado, né? Peraí. É pra lá, velho. Deixa eu ver se dá pra gente interagir aqui. Cara, a musiquinha desse jogo é muito relaxante. Acho que sobe ali, né? Vamos até aqui. Calma, calma. Não se joga no barril, não, mano. Peraí. A gente tem 7 vidas, mas vamos valorizar cada uma delas, né? Ali, ó. Você meio que vai pro abismo se você se jogar ali. A gente sabe também que tem esses caranguejos da Deep Web aí, cara. Que são uns bichos muito bizarros. Pera aí, que aqui tem um esquema. Não, dá pra pular. Boa. E que os humanos desapareceram. E que tem robôs por aí que se comportam como humanos. Então, o meu chute é que a gente tá num futuro pós-apocalíptico, talvez. Ou então, tudo isso é a realidade desse lugar aqui, né? A gente tá, tipo, num grande reality show aí. Uma grande realidade paralela, onde as pessoas moram numa cidade... Não sei, não sei. Eu tô tentando descobrir aí teoria sobre o que é o jogo do gato. Por favor, colabore aí nos comentários o que você espera, o que você acha. Só que, né, cara, vamos evitar falar se você já viu em outros vídeos, né? Porque aí você perde a graça do negócio, porque aí você já tá sabendo dos paranauê, né? O negócio é a gente especular aqui. Vamos lá. Eu tô fazendo com calma, que a gente tá fazendo em 4K, 60 frames, gente. Então, esse tipo de vídeo demora muito. Só pra renderizar um vídeo de uma hora aqui desse, é 1h40, 1h30. Depois pra mandar pro YouTube processar, é mais tempo. Então, se a gente for fazer série, fazer episódio 3 e tal, vamos com calma, tá? Não fiquem ansiosos, não. A gente vai postando outros vídeos enquanto vai saindo os vídeos do gato também, tá? Só explicando isso pra vocês. Porque às vezes vocês acham que não, acham que a gente abandonou e tudo mais. Não, a gente tá postando os vídeos, às vezes, menores, às vezes, assim. Porque 4K 60, mano, é absurdo. Vamos invadir a porta, então. E olha que você pode ver do jeito que você quiser aí na sua casa. Aí, liberamos os caranguejos da Deep Web, mano. E agora? O problema é que se eu mexer na porta ali... Eles vão... Tem um jeito de prender eles, será? Porque se eu mexer na porta ali, eles vão quebrar a porta, mano. Vou testar aqui. O máximo que pode acontecer é a gente morrer, né? Ai, meu Deus. Ah, isso aí. A gente prende ele do lado de cá e pula do lado de cá, ó. Ha! Parece que o gato venceu. Ai, mano. Sai, sai, sai. Parece que o gato venceu. Mas tem um da Deep Web que passou, cara. Safado. Vou chamar ele de Gabriel. O ousado. Aquele que pulou o pulo do gato aqui. Você viu, mano? O cara pulou do lado de lá e veio tentar me morder, mano. Você é louco, os NPC do jogo tá tudo doido. Mas com isso aqui, mano, a gente prendeu os caranguejos da Deep Web do lado de lá. E aí a gente pode ter tranquilidade pra trabalhar aqui e fazer as coisas de gato que a gente tá fazendo, né? Ai, meu Deus do céu, cara. Ó, Deus do céu. Vamos lá. Boa. Barril. Muito bem. Gatos são espertos, né? Eu vi a galera comentando aí, o pessoal que tem gato, falando que é isso mesmo. Inclusive, que legal, né? O pessoal falando que quando colocou a roupinha ali no gato, a reação que ele teve de ficar fazendo assim com as costas, que eu até estranhei, vocês falaram que é realmente essa reação que o gato tem quando bota a roupinha nele. Inclusive, se eu tivesse gato, mano, eu ia tentar comprar uma roupinha do Super-Homem, outra do Batman. Eu não ia deixar meu gato em paz, não, maluco. Nem meu cachorro, eu ia ficar vestindo essas roupinhas de super-herói neles, se eu conseguisse. Cada vez que ele voltasse do banho, ia botar a roupa da Mulher Maravilha, do Aquaman. E aí eu ia tirar fotinha, mano. E eu talvez ia ter um Instagram pro meu cachorro, pro meu gato. Porque sim, né? Tem tanto Instagram legal de animal. E vocês gostam? Minha esposa segue uns 5. Ai, ai. Ó, cuidado. Olha lá. Tinha um cachorrinho com a linguinha pra fora. Tinha o outro que fazia pose. Tinha o Grumpy Cat, que infelizmente morreu, né? Era aquele gato com cara de bravo, assim, e tal. Se vocês procurarem, ele virou um meme. E acho que ele morreu recente. O gato, inclusive, né? Não o meme. O meme, sei lá, segue vivo aí na Memilândia. Vambora. Ó. Lugar macabro, velho. Isso aqui parece o mundo invertido de Stranger Things. A gente brincou que o Vecna tava aí, mano. Mas olha isso aqui, ó. Os fumacinha, né? As cinzas e esses trem, tipo carne na parede, velho. É, a gente tá em Stranger Things. O jogo do gato está em Stranger Things, confirmado, ok? É fato isso daí.
Se os desenvolvedores falar que não, pode falar assim, não, mano, eu vi num canal ali um rumor aí da internet, o cara insider, ele falou que confirma isso daí. Pra onde a gente vai, mano? Aqui. Sempre procurar uma opção de pular. Olha, velho. Ah, é, falando nisso, ó, parece que tem umas carniças nascendo aqui, velho. Meu Deus do céu, você é louco, mano. Nossa, nossa, quase morri, velho. Eu tava aqui só pra... Sai. Ai, meu Deus, vamos morrer, mano. Eu tava aqui miando do nada, velho. Eu não sabia que ia vir os bichos daqui. Agora eu vou ter que sair correndo com um doido farrido, velho. Você é louco. Sai, meu Deus. Ai, meu Deus, isso, Dibra. Pra lá, talvez, ó, aqui no cantinho. Dá pra poder... Isso, boa. Nossa, mano, a gente tá meio que no ninho desses bichos, não é? Dibra? Nossa, um pulou, caiu lá no abismo, mano. Eu não tô nem aí pra eles, maluco. Essa galera do mundo invertido aqui, ó. O problema é de vocês. Pula no abismo aí mesmo, me deixa em paz. Ó, cuidado aqui do lado de lá. Agora, ao contrário da minha zoeirinha que eu tava aqui apenas miando para ser um gato de qualidade, agora eu tô vendo o que acontece quando você mia à toa, velho. Cuidado, vamos ser um gato stealth. Vamos miar apenas quando for necessário, mano. Meu Deus, peraí, ó. Nosso negócio vai ser o seguinte, a gente vai ter que talvez tirar esse trem daqui, mano. Mas se eu entrar ali sem puxar esses carniças ali, velho, a gente tá lascado. Então vamos procurar um jeito aqui. A gente vai ser quase fomos comido, maluco. Pelo ZT do mundo invertido, ó lá. Invadir a porta, sai correndo, né? Invadir, sai correndo. Oh, meu Deus. Ah, meu Deus, tá vindo todo mundo pra cá, mano. Será que eu tenho a tranquilidade de invadir a porta aqui pra fechar? Fecha aí, robozinho. Isso. Lindo. Agora, o que que eu fiz? Não sei. É pra poder sair pra lá. Ah, lá, eles estão todos ali esperando a gente, mano. Meu Deus, vai. Eu vou tentar fazer o inverso agora, né? Eu não sei porque eu tô tirando isso daqui também, tá, galera? Porque... eu não sei o que a gente tá fazendo aqui ainda. Eu só pressupus que a gente ia ter que tirar esse barril daqui. Ah, talvez pra poder subir ali, dali lá pra cima, mano. Então é isso mesmo. Deixa eu ver se eu consigo subir nele e subir no negocinho aqui. Não, a gente vai ter que tirar. Vai ter que abrir ele, eu acho. Então, ó. Ó o plano maligno de Agazo. Ó, abrimos. Isso, mia que nem doido. Cadê o bicho? Vem cá, gente. Tem que atrair vocês pra cá. Ah, meu plano talvez seja melhor do que o meu próprio plano original, que era trazer eles aqui, fechar a parada, abrir rapidinho e tirar o barril. Mas agora, ó, meu plano é trazer eles de volta. Vem aqui, ó. Vecna. Vem cá, vou tocar uma guitarra aqui, mano. Mandar um Metallica aqui, ó. Ah lá, se eu ficar miando igual doido, é falante. Ah, mata, tem três, o resto morreu. Ah, tá suave então, eles não voltam ali. Ah lá, burrão, mano. Toma essa. Não vou nem precisar tocar Metallica aqui na parada. Mas agora a gente já pode... deixa eu ver o que é isso aqui. Ah, tem coisa aqui, mano. Então, pera aí, vamos... caraca, velho, isso aqui é a casa do Vecna, cara. Se você olhar pra cima, tem um troço lá parado assim, olhando. A gente tá em Stranger Things, é fato, tá, galera? Ninguém tira isso da minha cabeça mais. Tá rolando aí. Necocorp. Foram os responsáveis pela gestão de descarte. Quando o lixo dos níveis superiores sobrecarregou a favela, eles tentaram desenvolver uma bactéria para dissolver tudo. Depois que os humanos desapareceram, essa bactéria sofreu uma mutação, crescendo, devorando muito mais do que lixo. E agora temos os urks. Vamos. Então será que é o resultado da bactéria aí, mano? Esses trem do Vecna aí, velho? Que doideira, porque essa semana eu li que os caras estavam tentando ver uma bactéria ou uma parada na barriga de uma larva de besouro que consegue digerir o plástico. Que com isso, talvez eles consigam entender o fenômeno de digestão de plástico e aí talvez fazer quimicamente um produto que consiga digerir o plástico. Sai, gente, sai! Ah, meu Deus. Que consiga digerir o plástico e aí resolver nosso problema com o plástico e salvar os oceanos e o mundo e trazer as coisas mais ecossustentáveis. Tomara, né, mano? Tomara que não dê ruim e vire um pós-apocalíptico assim, onde só o gato sobreviveu.
lá, mano, vai. Boa. Para de falar. Para de falar asneira, gazo. Fala muito. Eu falo mesmo, mano. Eu gosto de conversar com vocês enquanto a gente tá jogando. Caraca, agora que eu vi que a gente chegou no topo do... Nossa, mãe do céu, mano. Aí. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Corre, gato. Vai lá, boa. Mas cadê o elevador, mano? Eu vou ficar passando aqui até essas trem cair, porque eles são meio burros. Olha lá, já teve um que já pulou lá pra baixo. Então, calma. Só preciso matar mais 50. Olé, cara. Mano, pula lá no abismo. Isso. Olha lá, caiu alguns. Caiu, parece uns frangos. Não, mas não para de cair, mano. Ai, meu Deus. Sobe aí, velho. Aê! Usaram o elevador. Nossa, vai rápido, essas carniças estão vindo tentar matar a gente. Você é louco! Quieto, cara. Precisa ficar pulando aqui até que hora. Vamos subir um banquinho, mano. Vou ficar miando aqui. Eu tô miando, mas não dá nem pra ouvir nosso mio, porque o... Nosso miado, né? Porque o elevador é muito alto. Ah, vamos lá, gato. Pera aí. Peraí, sobe aí. Boa. A gente é bem inteligente, né, mano? Vamos fazer a instalação aqui pra ajudar o robô. Olha lá. Aqui, coloca o transceptor nessa antena. Boa. Arriscando nossa vida para salvar robôs. Selecionando um item pra poder usar, é o transceptor. Transceptor. Isso aí. Caraca, que negócio gigante. Como é que a gente trouxe esse treco daqui, velho? Olha o tamanho, parece um videocassete, que vocês nem sabem o que é videocassete, mano. Trambolho desse tamanho assim, rapaz. Tá bom. Posso dizer que foi bem sucedido, né? A luzinha acendendo. Vai com calma, luz. Pode demorar até porque a gente tá com tempo. Aí. Eita. Ainda bem que os pintores fizeram uma tirolesa aqui e deixou o balde aqui pra gente poder descer, né? Imagina passar pelos minions do Vecna do nada. Olha a vista. É linda daqui. Eu lembro agora, a cidade deveria ser um abrigo. Ai, ó. Abrigo é o quê? Será que teve apocalipse lá fora, mano? Essas parecem estrelas, mas são apenas luzes marcando o teto hermético que isola a cidade. Olha... Quando você estuda física e química, você estuda que os recipientes devem ser hermeticamente fechados, o que significa que eles são lacrados e enfim, aí ele mantém as condições dentro dele ali, não se misturou com a condição do ambiente. Eu acho que é isso, me corrija, pelo amor de Deus, porque tem um tempo que eu estudei e eu formei em direito, tá? A humanidade construiu essa estrutura para se proteger do exterior, mas teve seu custo. Ninguém consegue sair. O exterior foi um desastre, completamente deserto, inabitável e perigoso. Então é isso mesmo. Ah, a gente quer ir lá pro exterior, mano? Se você vem de lá, significa que está seguro de novo. Ô, rapaz, então quando a gente brincou que era The Last of Us, não tá de tudo errado não, né? Porque o The Last of Us meio que tipo, a natureza tomou conta da parada. Tem lá o zumbi fungo e tudo mais, mas tem uns humanos vivendo lá de novo. E minha promessa não era apenas ir para o exterior, era para abrir a cidade. Que isso, robôzinho com vontade de abrir a cidade. Eu ainda não entendo porque algumas memórias não estão retornando e outras não. Mas tenho certeza agora que esse é o meu propósito. Tenho que abrir a cidade. Vamos voltar e encontrar Momo. Agora que conectamos o transmissor, devemos poder conseguir ajuda. Caraca, então aquela queda que a gente teve, mano, que separou a gente do Gabriel, do Enzo e da Rochelle, fez a gente cair numa cidade... do mundo apocalíptico. E a gente tava no lugar que a natureza voltou, né? Por isso que era tudo bonito, chuvoso e tal. E a gente é um gato, então a gente é um ser vivo. Vambora. A história tá meio intrigante, cara. Olha lá, gato. Lindo. Eu vou andar por aí miando, cara. Muito bom. Você tem um botão pra miar, é muito bom. Mano. Pelo menos a volta foi automática, né? Eu acho que a gente já tá no apartamento do Momo. A musiquinha. A favela, parte 2. Oh, chegamos no apartamento do Momo, a gente... Olha lá, ele fechou. Olha só,
cara. Os caras do design do mapa não deixam a gente ir pra lá de novo. Então tá fechada a parada. A gente vai começar com o Momo, mas antes eu quero fazer coisas de gato de novo. Foi muito estressante esse negócio de correr dos minions do Vecna, cara. Vou arranhar aqui o tapete. Os gatos arranham tapete assim mesmo, mano? Eu achava que eles arranhavam, tipo, as superfícies, não tapete, cara. Aí eu vou traduzir isso aqui. Extramuros. E cadê a bolinha que a gente já jogou no início da gameplay, mano? Eu mereço, cara. Olha, uma anotação. Pequeno extramuro. Se você está lendo isso, quer dizer que ainda está vivo. Excelente. Eu levei os equipamentos para o bar para usar a antena. Venha me encontrar lá. Eu tranquei a janela, mas o código para abrir é bem simples. É... Ah, não. Simplíssimo, cara. Basicamente, é esse trem aí que eu espero que a gente não tenha que inserir, porque, meu Deus, termina com admin ali, ó. É... Parabéns a todos os envolvidos com a senha desse tamanho. Bateu a cara no teclado. Quero ver se você lembra dessa senha aí. Lembra? Ah, botei minha senha top aqui, ó. Ninguém vai hackear. Nem o hacker hackeia isso daí, mano. Mas nem você se lembra disso daí. Cuidado, pois, diferenciar maiúsculas e minúsculas. Te vejo no bar. Então, gente, aqui a gente encerra a gameplay. Acabou. Não vou tancar essa senha, não. Mas o jogo tem que colocar lá automático. Esse deve ser o código da janela perto da entrada. Vamos. Janela perto da entrada, mano. Deve só ter uma janela pra gente... Ah, aqui, ó. Deve ser estranho aqui, ó. Mas espera aí que tem um outro negócio ali pra gente poder dar uma olhada. A gente já tava aqui? Acho que já viemos, né? Quarto do Momo. Achei que ia ter um troço pra traduzir ali, infelizmente. Não. Tá bom. Então vamos usar o código... Meu Deus, mas não tem nem número aqui, mano. Aqui está o cadeado da janela. O código era... era um H, eu acho. Erro, chave incorreta. Ah... Quem poderia imaginar, não é mesmo? Uma senha tão fácil. Ops, foi mal. Certo, vamos tentar de novo. E depois era O ou O? Vamos ver. Sucesso. Caraca, robô, você é muito inteligente, mano. Funcionou. O Momo está no bar nos esperando. Vamos pro bar, mano. Vamos tomar todos os goles de água que a gente conseguir. Onde é que é o bar? Ah, ótima pergunta, né? O Momo tá no bar, mas cadê o bar? Ah, tem um robô. Ah, esses robôs ali ainda estão jogando. Joga o quê? Tinta, né? Lata de tinta lá. Beleza. Cadê, mano? A bar ali, ó. Bar. Ainda bem que a gente sabe ler, mano. Uma dádiva, um privilégio. Cara, já tá o Momo ali, ó. E aí, mano? Ah, agora ele é nosso brother lá. Ei, bolinha de pelos. Vem aqui, consegui um sinal. Tá, né? Que isso? Oh, o cara tá com TV tubão, mano. Antônio da Matrix. E esse cara aqui, quem é? Conhecer. Quer alguma coisa? É o Billy. Exibir item. Ah, tem umas partituras aqui. Uma partitura? Não toco nenhum instrumento, desculpe. Tá bom, e tá tendo goteiro aqui também, que os robôs botaram um balde. E você, mano? Quem é você? Quem é você? Peraí, deixa eu subir aqui no... Porque eu sou o gato e eu que mando, mano. Você é novo por aqui. O que eu posso fazer por você, o Jacob? Ah, uma parte... Eu só tenho partitura pra exibir, mano. Também não toco instrumento. Tá bom, fazer o quê? Esse aqui caiu, né? Tomou muito óleo. Morreu. O que é isso na mão dele? Tá, vamos. Ah, jukebox aqui, ó. Deve ser a partitura, deve ser aqui. Tá, vai trocando a musiquinha. Fala aí então, mano. Ah, ele mandou a gente sentar aqui. Deixa eu ver se eu consigo fazer isso funcionar. Estou quase. Alô? Alguém está ouvindo? Alô? Sim, estamos ouvindo. Somos da favela. Estamos procurando uma saída aí. Espere, você é Baltazar? Momo? Psss. Eu vi esse psss aí, aí eu lembrei da galera zoando que o jogo do gato ia sair pra, ao invés de PS5, sair pra psss, tipo PS. Tá. Ok, vamos voltar. Estou tão feliz de ouvir a sua voz, Baltazar. Onde você tá? E os outros estão bem? Sim, psss. Encontramos o caminho pra subir? Psss. Estamos bem. Alô, ainda tá ouvindo? É preciso cruzar os esgotos para chegar até nós. Psss, muito perigoso, psss, zooks por todos os lados.
Ah, agora que eu entendi. Ups, deve ser barulhinho de estática, né? Esgotos? Como? Alô? Droga, perdemos o sinal. Não acredito. Zé Baltazar está vivo. Ele e os outros extramuros conseguiram subir pelos esgotos? O esgoto é o lugar mais perigoso na favela, mas Zé Baltazar conseguiu. Deve haver um jeito. Ele é um robôzinho mais bonitinho. Ah lá, o cara acordou, mano. O moleque que tava doido de óleo. Vocês nunca vão conseguir passar dos esgotos. Está infestado de zurks. Vão virar o jantar deles, especialmente você, pequenino. Muitos tentaram a sorte no passado. Não acaba bem. Enfim, eu avisei. Vocês que cuidem das suas vidas. Sempre tem um sábio do bar no entretenimento, né, cara? Apareceu, falou um troço. Passa credibilidade com esse coletinho dele aí. E foi embora. Ah, Simus. Seu pai, Doc, era um grande cientista. Ele trabalhava em alguma arma nova para enfrentar os Zurks. Alguns anos atrás, ele saiu para testar o dispositivo e nunca mais voltou. Simus nunca foi mais o mesmo. É, passa o dia todo no boteco bebendo óleo. A olhinha dele brilhando, você viu do gato? Não dê bola para Simus, ele só está com medo como eu estava. Se Doc construir uma arma, ela é a nossa passagem para se reunir com o extramuro. Será que a gente vai conseguir lutar com os bichos, mano? Em seu caderno, o Doc mencionou um laboratório secreto algumas vezes. Deve ser lá que estava trabalhando nela. Deve haver uma pista no apartamento do Simus. Vamos, siga-me. Eita, nós vamos invadir o apartamento do robô bêbado, mano. Bozinho, cara. Pera aí, antes de seguir você, eu quero subir ali em cima pra ver o que tem, mano. Eu sou curioso. O gato comeu sua língua ali, ó. Viu? Vale a pena fazer isso aqui, ó. Tem uns pendrive molhados aqui, ó. As memórias RAM. Eles consomem mesmo isso? O projeto original deles não tinha um sistema digestivo? Talvez tenham evoluído pra imitar os humanos? Acha que eu deveria experimentar um pouco? Eu não quero ser desrespeitoso. Não, mano. Por que você faria isso, cara? Você não tem nem boca, maluco. Bem que nem eles, né? Eles devem botar na cara e derramar. Sinuca, mano. Vou jogar sinuca como um gato. Oh, parece meu filho, velho. Ele gosta muito de sinuca, assim. Aí ele fala, papai, sinuca, papai. Aí bota ele em cima da parada de sinuca. Ele faz exatamente isso aqui, mano. Olha, isso aqui que ele faz, ó. Ele vai em cima das bolinhas de sinuca. Ele pega a bolinha de sinuca e bota ali... Exatamente, mano. Meu filho tem o mesmo comportamento que o gato do jogo do gato. Muito bom. Pega a partitura 5 de 8. Ó, vários secrets em cima do boteco, mano. Ainda bem que a gente veio aqui. Quem é? Carl! Essa é a jornada das pessoas que vivem lá em cima no nível 2. Já tem alguns anos, mas é algo pra ler. O Luke tá lendo o jornal velho, velho. Vou dar uma dormida aqui, porque eu sou um gato. Miau, miau. Acho que deu, né? Tudo muito bem explorado, assim, com qualidade de exploração. A gente nunca deixa nada passar aqui nesse canal, tu sabe disso. Nada passa dos olhos de Lince, das nossas gameplays, ok? Muitos dizem que a gente tá enrolando, mas não, estamos conhecendo e passando tempo com o jogo. Olha, ó, segue o Momo. Eu sou horrível pra lembrar nome, gente, desculpa. Desde pequeno, assim, eu só lembro o nome se eu conviver com uma pessoa por muito tempo, aí eu lembro o nome. E aí eu tenho usado uma estratégia recente de repetir o nome várias vezes até eu tentar lembrar. Tava falando Momo, Momo, Momo. Vamos seguir o Momo. Toda vez que a gente falar sobre ele, Momo, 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 até lembrar que é Momo o nome dele. O que, que é isso aqui? Traduzir. Procuro qualquer partitura para tocar guitarra e animar o ambiente. Se encontrar alguma, traga pra mim, eu moro perto do elevador. Morusque, ah lá, mano, então... Ó, oh, ninguém viu aquele robô entrando dentro da escada, não. Vamos, Simus, abre a porta. Você sabe que seu pai iria querer nos ajudar. Abre a porta, Simus. Bem, era de se esperar. Essa situação é bem complicada para Simus. Ele não quer mais saber dos extramuros. Ele não quer me ajudar, mas você... Acho que eu tenho uma boa ideia. Mas vai ter que escalar e invadir a casa do Simus, né? Exato. Vamos lá, mano. O robô tá me usando como gato stealth, é isso? Pega o caderno de Doc e mostra o Simus. Tá. Ele contém muitas informações que eu espero que funcionem como um choque elétrico. Enquanto o laboratório secreto, pequeno Stamur, eu vou voltar para o bar e tentar restabelecer a comunicação com os outros. Aham.
Vou voltar para o bar e tentar restabelecer a comunicação com os outros. Manda essa aí toda vez que você for pro bar, gente. As pessoas vão acreditar mesmo. Mas a gente descobriu, cara, agora brincadeiras à parte, que do lado do elevador tem um cara que lê essas partituras e toca música. Eu não vou procurar ele agora, mas eu vou ir ali em cima, porque tem uma outra lembrança aqui, ó. Descansem em paz, humanos. Coraçãozinho. Os humanos foram os primeiros moradores desse lugar. Parece que estão todos mortos agora. Aperta F nos comentários aí, gente. Qual você acha que é a sensação de estar morto? Eita, ficou dark o negócio, hein? Sei que é bobagem vindo de mim, mas... eles estão mesmo em paz? Eita. Será que estarei em paz quando morrer? Não sei qual é a sensação da morte para uma inteligência artificial. Desculpe, eu não queria pesar o clima. Vamos seguir. Não, só pesou, né, mano? Tem que nem a gameplay que eu fiz lá, que eu tive uma crise existencial, que os caras foram ter entretenimento e saíram questionando a vida outro dia aí. Quem acompanha o canal sabe disso. O que é isso aqui? Que isso, mano? Nada como apertar. Pegaram energético velocidade 2K? Mano. Tá. O gato apertou o trem aleatório e deu bom. Vamos entrar ali na parada, então. Deve ser item pra aumentar nossa velocidade, será? Aí a casa dele, mano. Ah, o Samus tá desmaiado ali. O que você está fazendo aqui? Eu te falei, cruzar os esgotos é uma missão suicida. Me deixe em paz. Mano, eu vou te deixar em paz, mas veja o caderno do seu pai. Lembre-se de quem você é, Simus. O que é isso? Esse é o meu papi? Ai, nossa, eu nem imaginava. Tem uma sala secreta aqui no nosso apartamento. Mas onde? Pô, sei lá, tem uma energética de velocidade 2K aqui, mano. Sala secreta, vamos procurar aqui, ó. Cotinha do pai. Preciso que a gente faça. É, caraca, olha esse gato, mano. O gato faz isso quando ele toma susto. Ó. Caraca, pulou, hein? Achamos o treco secreto. Agora eu tenho que achar a senha. Você é louco, mano. Ele faz o negócio e ele toma um susto. Olha, ó. O pai dele, provavelmente, e ele com seu... seu coletinho estiloso. Ah, ali, ó. Só o tempo irá dizer. O que é isso, mano? Deve ser alguma parada secreta aí pra esse moleque aqui ter alguma coisa na cabeça e lembrar da senha, né? É, vamos passar com ele. Eu nunca tinha anotado esse digicódigo antes. Como eu não vi? Não faço nem ideia de qual poderia ser a senha. Mas ele, é só o tempo dirá, mano. Não é? Vocês estão vendo algum outro ponto que a gente pode... interagir, ter número? Traduzir. Só o tempo irá dizer. Relógio? Relógio? Será? Relógio, mano. Relógio. Será, mano? Ah, mano. Ah, peraí, só o tempo irá dizer relógio, mano. 16. Ah, mas é que o relógio dos caras tem 16 número, cara. Eu vou botar aqui 2511. Será que é isso? Vou meter um 251 ali, cara. Se eu conseguir, eu quero todos elogiando a nossa inteligência de desvendar códigos. Vamos lá. 2. 5. Quem sabe faz ao vivo! Ô, louco, meu! Que isso, mano? Só o tempo irá dizer. A gente ligou pros relógios, olhamos pro relógio dos caras que tem 16 horas no dia. E aí a gente pegou os apontados pros números lá, tava tudo no 16 e fizemos a senha. Meu Deus! Eu tô feliz, eu gosto muito de resolver puzzle, cara. Desde pequeno, quando você faz a palavra cruzada e tal. Caraca, menino inteligente. Olá. Somos fofos, mas nunca amistosos. Matéria ancestral dos tempos humanos. Como todo tipo de material. Come, né? Visão total no escuro e reage à luz intensa. Eita, será? Ah, aqui, ó. Ele estudou a carniça do Vecna ali, ó. Os caranguejos da Deep Web, mano. Eu nunca vi esse lugar. Eu não acredito que ele conseguiu esconder de mim todo esse tempo. Mano, tem uns fios saindo pra fora ali. Ah, não, não tá não. O fio saindo da parede aí. Esses projetos devem ser sua arma contra Zurks. O papi sempre guardou segredos sobre seu trabalho.
Ele me disse que a arma funcionava na teoria, mas precisava de um teste na vida real. Ele foi para o exterior, para a favela, e nunca mais voltou. Então vamos, mano, eu quero que você seja iluminado pela vontade de ajudar um gato robôzinho e um outro robô amigo dele para resolver esse mistério. Manchetes do Diário Robótico. Os Urks oficialmente não estão mais sob controle. Agora, eles comem metal. Eita, come gato também, né? A gente já viu que eles tentaram matar nós. Então come carne também. Projeto de defluxor. Conceito. Pistola de luz. Eita. Baixa prioridade. Aparência visual, tamanho, emissão de decibéis. Alta prioridade. Teste em condições reais. 20 Urks destruídos por segundo. Você é louco, mano. Um teste de luz com DPS de 20? Tá maluco. DPS é dano por segundo, tá, galera? É uma piadinha com armas de RPG que tem DPS. Ô, mano, ajuda aí, velho. Encontrou algo interessante aqui? Até agora não. Tem uma energética com velocidade 2K, que é algo muito interessante, mas talvez não pra você. Então, provavelmente, será que a gente tem que achar algum item, velho? Vou ajudar ele a procurar, então. Aqui embaixo da mesa tem canequinha. Ai, ele reagiu. Olha lá, ele reagiu ao... a carniça do Vecna, mano. Vou seguir os cabos. Ó, tudo cheio de teia de aranha. E agora, mano? É, o projeto a gente achou, mano, mas... E aí? Tem que achar o tal defluxor, então. E também tem a manchete do diário. Ah, pera aí, tem uma caixa aqui, ó. Ali, ó, tem coisa ali. Aqui, ó. Joga isso no chão. Quem sabe tem algum item aí. Olha lá, caiu o trequinho, mano. Olha aí. Pegaram o rastreador quebrado. Ah, por isso que a gente conseguiu colocar aquele trambolho lá. O maluco teleporta ele. Vou mostrar pra ele. Encontrei um rastreador quebrado, mano. Agora sim, ó. Eu lembro disso, é o rastreador dele. O Papi sempre usava esse rastreador pra ficar de olho onde eu estava. Talvez a gente possa inverter pra descobrir pra onde ele foi. Não acredito que o Papi ainda pode estar vivo. Senti muita falta dele. Você precisa de uma arma contra o Zook, certo? Meu papi definitivamente levou uma consigo. Só precisamos consertar o rastreador para encontrarmos ele. Alguém na favela deve poder ajudar. Venha comigo, vou abrir a porta pra você. Caraca, a gente é um gato muito conciliador, né, velho? Já salvamos dois robôs da depressão profunda. É isso aí, mano. Tudo bem, muito bom. Show de bola. Viver é muito lindo. Vamos, não desista de viver, mano. Continuem sempre lindos. Aê, mano. O Simus tá aqui, a gente tem que falar com ele, tem que encontrar uma arma que destrói as carniças do Vecna. E a gente faz isso, sei lá, em um outro vídeo ou não. Me fala o que vocês acharam aí, deixa like, compartilha com seus amigos, se inscreve no canal pra mais vídeos de jogos variados. A gente se vê por aqui com o Jogo do Gato e com outros jogos. Valeu e tchau!